pessoal, estou a vender aqui discos, discos originais mesmo, forte e feio. Vocês conhecem Tio Iado, né? Sim. Conhecem Tio Iado, então estou a vender aqui. É quanto? Tio Iado, 20 meticais. 20 só? Sim, ele faz coisa, 250, mas eu estou a fazer 20 meticais. Yeah. Vai levar dois, até pode eu levar. 20 só. Então, mano também está querendo essa cena, né? Mano, só 20 meticais. Ok? 20 meticais, Tio Iado. Aquele... Alegria total. Alegria total, 20 meticais. 20 meticais só. 20 meticais, so, Tio Iado. Mano, ouvi bem. Tá parado. Yeah. Tá quanto? 20 meticais. 20 meticais? 20 meticais. Tá bom, tô aqui, vou levar dinheiro. Ok. Sim. 20 meticais, pessoal, disco aqui. 20 meticais, pessoal, né? Pessoal, conhecem Tio Iado, né? Podem ver aqui, tem novidades do gado. Por apenas 20 meticais. Okay. No mercado fazem 250, mas eu estou a fazer 20 meticais. Fizemos uns vídeos do grupo Alegria Total. Alegria Total. São vídeos que vão sair a bater. Yeah, mas estamos a fazer um DVD, para fazermos DVD. Yeah, isso é interessante. Isso vai me dar muito dinheiro. Se possível, vai ouvir Tio Iado, já tem caro, por causa destes vídeos. Certo, porque arte é isso, nem nós não podemos fazer algo para não ter um retorno. Depois vamos dar a bombar aqueles vídeos. Ah, mano. Todo mundo está cortilando, pai. Mano, não é uma cena que vai sair. Mano, vocês vídeos estão a piratar. Quais vídeos? Esses novos, aqueles que vocês vão mostrar. Sim, estão a piratar. Esses mesmo aí. Mano, vamos lá, vou te ajudar a pegar o gato. Vamos lá. É você que está a piratar meu jeito. Sou eu, sim. Ah. Eu vim a te conhecer, meu amigo, se for me falar que tem alguém que está a piratar meu jeito. Cheguei aqui só para te conhecer, sou teu fã número um. Você só está a me conhecer aqui, graças a você. Okay. Então eu aqui não vim a fazer muita cena. Vim a te dar novidade para você piratar mais. Okay. Até fica com a flecha. Okay. É tua. Okay. Também fica com 50 toma refresco. Okay. Pirata! Valeu! Já vou, continua a piratar. Tá mesmo.